Este trabalho tem por objetivo explicar a importância do ensino sobre a localização para os alunos das séries iniciais. A habilidade da BNCC seria EF01MA11, descrever a localização de pessoas e de objetos no espaço em relação à sua própria posição, utilizando termos como à direita, à esquerda, em frente e atrás. EF01MA12, descrever a localização de pessoas e de objetos no espaço, segundo um dado ponto de referência, compreendendo que, para a utilização de termos que se referem à posição como direita e esquerda, em cima e embaixo, é necessário explicitar-se o referencial. Bom, as noções de localização, elas devem ser trabalhadas por todo o ensino fundamental, porque além de ser útil na vida toda, né? São importantes também na continuidade do ensino da matemática e de outras ciências. E desde a pré-escola, os professores eles devem oferecer às crianças atividades que possibilitem explorar as noções de lateralidade. Porque nossa cultura, nós escrevemos da esquerda para a direita, em alguns países é ao contrário, né? E é por isso que é importante que as crianças elas desenvolvam essa noção. Direita ou esquerda? A maioria dos estudos sinalizam que é comum nos anos iniciais usar as duas mãos. A definição final da lateralidade ela só acontece dos 6 aos 8 anos, embora antes disso ela já demonstre preferência no uso de uma das mãos. Elas usam assim as mãos, as duas, né? Como eu vi uma criança um dia desses, eu nunca tinha me atentado a isso. As crianças elas usavam as duas mãos, só que sempre ela vai ter uma preferência e usar muito mais uma do que a outra, né? E para comprovar se a criança ela é destra ou canhota, é só observar, por exemplo, como eu falei, com que mão ela ou com que pé ela chuta mais uma bola, com que mão ela escreve, qual a mão que ela consegue ou o pé que ela costuma usar com mais frequência. E as atividades também elas podem ajudar bastante, porque as crianças elas conseguem definir sua lateralidade usando o seu próprio corpo. Direção e sentido são a mesma coisa? É comum os termos direção e sentido serem utilizados como sinônimos, ou sem preocupação em diferenciá-los. Perguntamos: em que direção você vai? Respondemos: vou ali, pela direita. Entretanto, existe uma diferença entre direção e sentido. Você saberia dizer qual é? Esse exemplo aqui eu peguei do livro mesmo. Se a gente pensar em duas cidades, esse exemplo está no livro, tá, gente? Rio de Janeiro e Angra dos Reis, e numa reta imaginária que liga as duas cidades, essa reta é a direção, que está aí no meio, embaixo, entre duas setas. Os sentidos, eles serão do Rio de Janeiro indo para Angra dos Reis, que é o sentido 1, ou de Angra dos Reis indo para o Rio de Janeiro, que esse é o sentido 2. Subindo e descendo. É importante propor atividades que envolvam as crianças vivenciando essas ações. Por exemplo, eu coloquei aí o avião, uma pipa, e era para aparecer aí o criança subindo e descendo. Pode ser o que aconteceu, desapareceu. Pode pegar as crianças até em sala de aula mesmo, colocar elas para subir ou descer escadas, subindo e descendo de cadeira, porque as crianças elas gostam de aprender brincando, né? E elas vão aprender o conceito de subir e descer, indo em frente ou para trás. Eu coloquei esse tabuleiro, que pode também ser uma forma de representar indo para frente ou podendo voltar. Porque quem já brincou sabe que, de acordo com o número que cai o dado, você pode avançar ou voltar algumas casas. Por exemplo, caiu, rodeu dado, caiu 5. Aí você anda 5 casas. Se lá na frente tiver informação, você vai ter que voltar 2 casas. Aí você vai ter que voltar as 2 casas. Jana?
Oi, boa noite, professor, boa noite a todos. A localização e ordenação dos números. Agora vamos relacionar estas ideias com os numerais que indicam ordem. Os critérios de ordenação podem ser os mais variados possíveis, do aluno do menor, e seis são exemplos, de altura menor para aluno de altura maior e vice-versa, por ordem alfabética, do aluno de menor idade para aluno de maior idade e vice-versa. Uma outra atividade que muitos professores apresentam aos alunos e também consta nos livros didáticos é a denominada de os vizinhos, o que vem antes e depois, antecessor e sucessor. Essas atividades exemplificam a ordenação dos números, como a ordem dos números. Se está na direita, na esquerda, o que está no meio, o que está do lado, o que vem antes, o que vem depois. Pode passar, Gleice, por favor. Ficou tudo escuro. Como foi? Ah, Foi, meu então. Deus. Vê aí agora. Esse eu já falei, agora o próximo que não abriu. Mudei. Continua escuro, é? Não está aparecendo nada, continua no mesmo slide, a localização e alinhação dos números. É para mim que tá, você está por dentro ou por fora? Espera aí que eu vou fechar aqui e tentar ver de novo. Um momento. Agora, pronto, mostrou. Aparecendo. Obrigada. As noções de estar por dentro ou por fora, ou estar na linha de fronteira, estão ligadas à matemática denominada tipologia, o nome científico para a matemática que dentro e fora, como a gente conhece popularmente, é tipologia. Essas brincadeiras de dentro e fora servem para trabalhar a limite, saber o que está entre, o que está depois, saber a área. Na escola, o professor pode utilizar diferentes espaços, como a sala de aula, banheiros, cozinha, para questionar as crianças sobre quem está dentro ou fora dos espaços. Quem está dentro ou fora da sala de aula? Quem está dentro do banheiro? A amarelinha, por exemplo, é uma brincadeira conhecida por muitos. Nessa brincadeira, alguns conceitos matemáticos podem ser explorados, particularmente noções de tipologia interior, o que está dentro, né? O limite, a fronteira, e o exterior, o que está fora. Passei, apareceu aí? Essas noções topológicas também, elas trazem ideia de vizinhança, de separação, de ordem de envolvimento. Que caminho seguir? Nesse item, vamos explorar uma questão bastante usual, decidir qual caminho seguir. Alguns percursos são usados no dia a dia, no cotidiano. Vou de casa para o trabalho, vou de casa para o trabalho, do trabalho para a casa dos meus pais e depois vou para minha casa. E outros precisam, antes de chegar ao trabalho, precisam ir ao banco, comprar um remédio, comprar um presente para um amigo que faz aniversário hoje e só depois do trabalho. Existem vários caminhos. É importante escolher aquele com mais curto e que gaste menos tempo, menos percurso, seja mais próximo do ponto de origem. Jana, Foi. Não apareceu nada, o outro slide. Não está aparecendo, não. Aí sim, linhas colunas. deixa eu entrar de novo. Pronto, tá. Linhas, colunas e tabelas são importantes também no trabalho com localização. São formadas por linhas e colunas. Vamos identificar o que é, onde está a linha, onde está a coluna. A coluna está na posição vertical, a linha na horizontal. Imagine a sala de aula com linhas e colunas. Mas ele saber onde está a linha e a coluna, ele vai ter que ter referencial, vai ter que ter um objeto, né, para ele relacionar.
onde está essa coluna, onde está essa tabela. O professor, na sala de aula mesmo, ele pode, de dentro da sala, mandar o aluno sentar em tal lugar, mas por fora da sala ele vai ter que indicar que coluna está próximo de algum objeto, de alguma coisa, para o aluno saber onde vai sentar. Conclusão. Nesta aula, trabalhamos ideias que envolvem trabalho com localização, direita, esquerda, descer, subir, para frente, para trás, chamado de lateralidade, as noções de dentro e fora, que estão ligadas à matemática e são denominadas tipologias, com usatividades escritas, como exemplo de prática em situações do cotidiano do estudante, como também a gente pode fazer essas brincadeiras assim, colocar objetos em cima da mesa e outros embaixo das cadeiras, por exemplo. Conversar com as crianças e exemplificar a noção de cima e embaixo, perguntar a ela qual objeto está em cima da mesa, qual que está embaixo, o de dentro e de fora. Nós também podemos desenvolver a coordenação motora, habilidade corporal, habilidades cognitivas, visuais. As crianças vão ter noção de espaço, que ela vai se situar em relação a si e ao objeto. A lateralidade refere-se a uma relação da dominância dos hemisférios cerebrais, que determina o predomínio de um lado do corpo, preferência de um corpo ou sobre o outro, referindo-se ao espaço interno do indivíduo. Também posso falar que a estruturação espacial nada mais é do que a orientação do corpo no espaço, situando-se para encontrar determinado objeto ou pessoa. A estruturação temporal é a habilidade de colocar-se e ajeitar-se em função dos diversos acontecimentos, de variação dos períodos de forma inconvertível do tempo. E também trabalho outras ciências, outras matérias, como geografia, né? Localização, topografia, e também atividades físicas. Trabalho o corpo, né? Obrigada. Obrigada, gente. Assim, terminamos a apresentação.